pessoal, tudo bom com vocês? Hoje vamos fazer uma peça bem bacana, a famosinha, mais uma famosinha das americanas. Gê, amiga, tu não faz mais nada da vida não, tá só no pé dessas americanas, tá só copiando as americanas. Tô só copiando as americanas porque estou usando mais as redes sociais ao meu favor, como eu ensino, para que você também faça. E resolvi dar uma copiada nas americanas, mas sem esquecer de dar o meu toque, ok? Então, meus amores, se você quer saber como confeccionar essa belezura das americanas, vem comigo. Então, vamos começar a confeccionar essa belezura, olha só. Olha, esse quadrado aqui é um quadrado, certo? Então, é 19 por 19 centímetros. Tenho o tecido de forro, tenho o tecido de... a estampa de fora, né, a parte externa, e tenho a minha manta. A minha manta é aquela, ó, que eu vou lá na loja, toco assim para saber se é uma manta confortável e resistente para o meu produto, certo? Então, eu aconselho a você escolher a sua manta dessa forma. Aí, eu tenho aqui na parte externa, eu tenho 9,5 de centímetro, 9,5 de centímetro com 19 de altura, certo? Em centímetros. Aí tenho o mesmo para o forro, ó, e a manta. Ok, já separo aqui. Muitas vezes eu já dividi com você o passo a passo de fazer a extensão do nosso zíper. Isso aqui é uma forma de dar acabamento ao nosso produto, certo? Então, ó, olha só como eu faço. Eu pego uma frepinha, uma lasquinha de tecido, dobro assim ao meio, certo? Faço isso aqui, tipo como se fosse um sanduíche. Dobro assim e coloco aqui, ó, para passar a costura. No caso, aqui eu já passei a costura, já fiz a extensão. Aí, eu venho e vou fazer o meu sanduíche da seguinte forma. Tenho os meus alfinetes aqui. Aí, eu pego o meu zíper, certo? Venho com a parte, uma das partes do nosso produto, a parte externa, certo? Da nossa bolsinha. Esse é um modelo extremamente americano, tá, gente? É um modelo que eu vi em sites americanos. Aí, aqui, ó, nessa onde fizemos esse acabamento, o que eu chamo de extensão do zíper, vamos colocar aqui, ó, na mesma altura do nosso tecido, porque precisamos que isso aqui apareça na nossa bolsinha. Então, o zíper vai ficar, ó, bem comprido, certo? Aqui, o zíper, você escolhe o tamanho que for melhor para você. Coloquei assim, e eu costumo falar para você isso, ó, o zíper vai beijar o tecido, certo? Frente com frente. Aí, coloco o meu forro, ó, frente com frente, e coloco a minha manta, certo? Aí, aqui, eu já venho toda na segurança para colocar o meu alfinete. Eu preciso alfinetar todo esse produto antes de começar, antes de passar a minha costura. Isso é muito importante. Então, você não esquece que para um funcionamento perfeito da sua máquina doméstica, é preciso acertar o tamanho do rolo de linha. Então, acabou aquela historinha de colocar a linha ao lado da máquina dentro da caneca, gente. A nossa máquina, ó, ela tem aqui tudo explicadinho de como colocar a nossa linha, e com isso acontece que tem um funcionamento super maravilhoso e mais durabilidade da nossa máquina, principalmente a que é doméstica, ok? Então, eu posso ajustar aqui e prendo com isso aqui que já acompanha na minha máquina, ó. Então, essa é a maneira certa. Venho aqui, ó, faço isso aqui. Boto duas perninhas de linha atrás. Baixo aqui o pé da minha máquina, certo? Ajusto a minha costura. Nesse primeiro ponto, é a costura de ponto normal, que usamos diariamente. Venho aqui,
e ajusto o tamanho desse ponto. Aqui ela já está me sugerindo 2.5, mas é interessante que eu use 3.5, ok? Eu tô usando esse calcador, deixa eu mostrar a você. Mesmo sendo para o zíper, mas eu vou usá-lo, ele já vem em muitas das máquinas. Ele tem aqui, ó, a marcação, certo? Então, eu vou seguir essa marcação do meio para fazer a minha costura. Um jeito diferente, né? Uma maneira de usar, de aprender todos os calcadores que acompanham a nossa máquina. Ó, baixei, certo? Posiciono aqui, onde eu falei pra você que eu vou fazer a marcação. E como esse calcador, ele tem... Deixa eu ver se o meu braço tá no meio, não tá no meio. Ó, ele já ia bater aqui no calcador, certo? A agulha. Por quê? Porque antes eu tenho que tomar cuidado também de ajustar a posição da minha agulha. Isso é muito importante antes de começar qualquer costura, certo? Então, agora eu já posso começar, ó. Comecei, faço o meu retrocesso. E aqui eu vou até o finalzinho. Uma coisa bem importante que vale lembrar é que sempre temos que lavar o nosso tecido, porque o tecido ele diminui sim um pouco depois que lavamos. Então, é bem importante fazer isso. E antes de começar a nossa costura, é importante também passar o ferro no nosso tecido, ok? Quando eu falo abrir, é assim, ó. Isso, tem o meu zíper aqui, certo? Aí, eu posiciono bem isso aqui assim, ó, dando aquela puxadinha que eu falo sempre pra vocês. Coloco o meu alfinete, porque é bem importante fazer isso. Senão, o paninho aqui de trás, ele vai ficar aqui, ó, no zíper, impedindo de abrir o cursor. Então, é bem importante que eu coloque o alfinete. Venho aqui e faço a costura de acabamento. O que seria a costura de acabamento? A costura que eu quero que a minha cliente veja é uma costura bem feita. Uma costura que ela veja o pontilhado bem trabalhado. Então, para isso, eu mudo o tamanho, certo? Do meu ponto. Então, eu já coloco 4.5. Ó, venho aqui, faço o meu retrocesso sempre. E tô acompanhando a marcação do meu calcador. Isso aqui é o que eu chamo de costura de acabamento. Quando o pontilhado fica perfeito, sem aquela impressão que tá o ponto esticado, a costura esticada. Então, do outro lado... Para fechar o meu zíper, a parte externa da minha bolsa e a parte da frente, ó, eu coloco frente com frente, tecido externo, viro, certo? Coloco forro frente com frente. Isso aqui. E coloco a minha manta. Sempre, sempre, sempre vamos usar a manta, certo? Então, deixa eu tirar aqui esses fiapinhos. Coloco o meu alfinete, porque também é bem importante. Eu vou começar a costura daqui. Então, eu vou fazer desse lado a mesma costura de acabamento. Fiz, ó, a costura já de acabamento dos dois lados e veja como tá, né, ó. Aqui temos a extensão e aqui temos o zíper sobrando. Aí, agora, eu vou fazer o quê? Eu vou juntar essa parte da seguinte forma. Eu venho aqui, tecido externo com tecido externo. Isso é um quadrado, tá, gente? Ó, tecido externo com tecido externo. Tá vendo que já ficou no tamanho ideal, porque já fizemos a medida certa, ó. Aí, eu venho aqui e faço o quê? Deixa eu ver o que eu faço. Viro aqui, certo?
boto o meu forro aqui assim, frente com frente sempre, tá? E aqui eu coloco a minha manta. Então, depois que eu acertei aqui nas laterais, que eu tenho o quadradozinho bem arrumadinho de manta com tecido, eu vou alfinetar toda essa lateral e o finalzinho também. Mas o começo eu não preciso aqui em cima, onde tá o cursor do meu zíper, eu não preciso alfinetar, certo? Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer a caixinha de leite, eu vou cortar 3 centímetros. Então, é um quadradozinho de 3 centímetros, ok? Aqui eu vejo onde é o meu finalzinho. Agora eu levo pra máquina pra passar a costura. Então, nesse momento, você deve pensar que vamos dar um jeito aqui de fechar a caixinha de leite, mas não. Vamos desvirar, certo? Ó, isso aqui que temos, daquele medinho, né? De achar que fizemos do jeito errado. Mas vamos ver aqui como é que ficou. Ó, temos isso aqui, certo? Aí aqui dentro tá o forrinho, né? Aí, vamos desvirar de novo para o forro. Vamos fechar com bastante cuidado a caixinha de leite aqui. Desse jeito aqui, ó. Eu encontro a costura das laterais com o finalzinho da minha necessaire. E fecho a caixinha de leite aqui. Nesse exato momento. Essa bolsa, ela parece bem complicada, mas é bem simples de confeccionar. Faço o meu retrocesso. Aí, eu posso dar uma viradinha aqui, só para eu dar uma olhadinha se realmente o casamento de João com Maria, ó, costura lateral com finalzinho ficou arrumadinho. Então, ó, ficou, tá vendo aqui? Aí, eu já volto lá, faço isso aqui. Aí, você me fala, Gê, mas o acabamento não tá bacana, mas vai ficar bacana. Ó, boto costurinha lateral com lateral, certo? Venho aqui, medidinha de pé de máquina. E faço e passo essa costura. Faço o retrocesso. Agora, vamos fazer o nosso acabamento aqui, né? Nessa caixinha de leite. Com o próprio tecido de forro, eu fiz esse viés, que é o debrum, né? Que imita o viés, é um viés falso, certo? Então, eu posiciono aqui. Aí, eu já posiciono aqui dentro, ó. Aqui, dessa forma, né? E vou dobrar isso aqui também. Pra facilitar, eu faço o quê? Eu dobro aqui a primeira vez, dobro a segunda vez, certo? Então, agora tá arrumadinho. Se eu vincar com ferro isso aqui, vai ficar bem melhor. Então, eu vou fazer esse acabamento. Acabamento mesmo, tá, gente? Acabamento significa o quê? Que eu tenho que caprichar. Aí, deixa eu ver aqui a minha marcação. Tá aqui, onde vai ser a minha costura. Comecei. Essa minha máquina, ela é muito resistente a várias camadas. Retrocesso. E vou até o finalzinho, fazendo o meu retrocesso no finalzinho. Então, do outro lado, eu dei uma caprichada, ó, e ficou isso aqui. Então, esse é o acabamento da parte interna de nossa necessaire. É muito importante que eu faça, que você faça um acabamento bacana para a sua cliente. Agora, vamos lá, né? Já temos aqui parte disso terminado, olha só. Casamentozinho aqui que eu falo pra vocês de João com Maria. Então, eu corto aqui o meu zíper. Ó, tenho que tomar cuidado de trazer o cursor pra cá.
Deixa eu ver, né? Aí eu posso cortar aqui a sobrinha dele. Isso aqui que eu faço. Aí eu vou e vou fazer o quê? Eu já tenho aqui confeccionado outro debrum, que seria o quê? Um viés falso. Olha só. A medida aqui é de 8 centímetros de larguras, de largura com 8 centímetros de comprimento, a parte maior, né? Aí nessa parte eu vou fazer isso aqui. Eu abro aqui o meu debrum, certo? Isso aqui que eu vou abrir. Tento juntar aqui o zíper da melhor maneira possível. Posso até colocar um alfinetezinho. Ok? Aí aqui, ó, atrás, eu tenho que vestir isso aqui, ó. Ele tem que fazer isso aqui, essa entradinha, certo? Então, eu venho aqui para passar a minha primeira costura. Ó, essa costura é na marcação que fizemos lá com o ferro, que é o debrum, no debrum. Venho até o finalzinho. Isso aqui é importante que eu coloque aqui atrás para o acabamento da minha bolsinha. Cheguei no final, faço o meu retrocesso, ok? Olha só o que eu vou ter. Deixa eu cortar aqui uma sobrinha. Sobrinha de linha. Aí, eu vou desvirar isso aqui. Aí, eu venho aqui, ó. Tenho todo o cuidado de vincar aqui nas laterais. Dobro na marcação. E dobro na outra marcação. Isso aqui... Esse aqui que será o acabamento da minha bolsinha, da nossa necessaire. Vou alfinetar essa parte da melhor maneira possível. Quando eu falo que vou alfinetar isso aqui da melhor maneira possível, o que eu quero dizer também? Eu quero ver aonde o meu alfinete está saindo aqui atrás, que no caso é na frente da minha bolsinha. Para que quando eu passe a costura aqui... Fique bem posicionado dos dois lados, certo? Então, eu vou começar a passar a minha costura aqui. Então, olha só, já tenho aqui a minha costura feita, certo? Deixo aqui, deixa eu dar uma arrumadinha aqui mais, ó, para que vocês vejam o fundinho dela. Aí, eu venho aqui, tenho outra alça de 8 centímetros de largura com... 30 centímetros de comprimento. Então, essa outra alça, eu vou fazer isso aqui, ó. Vou passar, eu vou fazer uma alcinha para colocar o nosso mosquitão, certo? Deixa eu ver, aqui eu tenho um centímetro na minha... mesa extensora da minha máquina. Então, eu dobro para 10 centímetros, certo? Essa parte aqui vai ficar daqui para cá, 10 centímetros. E aqui, livre. Aqui tem os 10 centímetros, eu tenho que colocar ao contrário. Deixa eu fazer a medidinha aqui de dedo, 5 dedinhos e 5 dedinhos. A costurinha de acabamento, tá? Vou e faço o meu retrocesso. Isso aqui, né? Deixa eu dar uma limpada aqui. Então, o que vamos fazer agora? Aqui eu tenho essa argolinha. Na verdade, deveria ser uma argola meia-lua, mas eu não tenho. Mas você deve fazer com a argola meia-lua. Você faz isso aqui, ó, dobra aqui uma vez... E dobra a segunda vez para fazer o acabamento, certo? E passar a costura. Eu venho aqui com outro mosquitão, deveria ser... Ó, aqui tá prata e aqui dourado, né? Porque realmente eu tô sem essas ferramentas aqui no ateliê, mas eu... Com certeza, logo, logo eu vou estar comprando. Eu deveria estar usando também a meia-lua, a argola meia-lua... Mas eu vou usar só desse jeito aqui, certo? Aí, eu venho aqui, ó, dobro uma vezinha e dobro a segunda vez isso aqui. Eu não acho que fica ruim não, tá? Mas sempre podemos melhorar, né?
Ó, isso aqui e faço a minha costurinha de acabamento e pronto, finalizou a nossa peça. Então, terminamos a nossa bolsinha e isso aqui fica assim, ó. Aqui, aí ela vem aqui com o mosquitão e segura, tá? É bem bacana? O diferencial da sua peça, com certeza, vai estar no seu acabamento. Então, um diferencialzinho, ó, num tamanho, uma florzinha ou um lacinho, isso com certeza agrega valor e amor ao seu produto, ao seu artesanato. E é o que enche os olhos da sua cliente para que ela efetue a compra. Então, não esqueça de caprichar, ok? Olha só, e temos também a alcinha, gente. Olha só a alcinha da belezura. Muito fofa. E aqui também temos a alcinha com o mosquitão. Então, se você gostou, não esquece de me dar um joinha. Não esquece de deixar sugestões aqui para o próximo vídeo. Embora eu tenha aquela longa lista para gravar, mas eu quero saber o que você quer também, ok? Então, meus amores, um beijo enorme e fiquem com Deus.